fato agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos que eu já vi. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. A metida de bola. Olha aí, é uma grande chance pelas pontas. Aproveita o cruzamento. Cross. Mandou dali mesmo. Olha o perigo. Tony Kroos é um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der a oportunidade, ele vai lá e bate. A metida de bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Abriu o jogo pela esquerda. Benzema. Serve. Aí ele pensou, vou botar o cara. E Iago Aspas. Essa assustou, hein?